É isso aí, bom dia, boa tarde, boa noite. Eu comecei com o microfone desligado, mas eu liguei. Vocês devem ter percebido, né? Meu Deus, isso aqui tá uma coisa maluca. Pera aí. Tá muito fantasma agora, acho que não, né? O som tá bom. Tô cego, mas tá beleza. Ah, tá. Estamos aqui no Emile Pujol, volume 2. Ah, da Escuela Razonada de la Guitarra. Editora Record, página 33, na minha edição, lição 13, exercício 14. E é isso. Não, tá com a mão errada, dedo errado. Passa para um com sétima e um Mi menor de novo. Agora nós vamos para o exercício 14, lição 14, exercício 15. Aqui nós temos Ré menor, Lá com sétima. Ai, ai. Eu acho que tem um Sol menor no meio desse caminho. Me parece. Eu introduzi o exercício, a lição 15, exercício 17 e 18, mas eu não irei fazer para vocês porque ainda está muito ruim, está ruim demais, então eu vou pular para outros. Não, acho que esse aqui vocês vão achar chato esse negócio, né? Então vamos para esse aqui, ó. Ó, lição 19. Exercício 22. Limpa a cabeça. Música.
exercício 23. Para o lição 21, exercício 24. Isso. Agora vamos ao lição 22, a exercício 25. Mais um exercício de baixo cantante, né? Que assim, não sei se deu para perceber, porque eu tô tocando bem devagar, né? Que a música anterior, a melodia tá no baixo, e essa também, a melodia também tá no baixo, mas tocar muito devagar, não parece. Mas enfim. É isso. São lições do mestre Miyagi, né? Se tu acerta devagar, não corre, né? Vai devagarinho. Thank you.
Até a próxima, a gente vê no próximo vídeo e, bem, enfim, se inscreva no canal, dá um joinha, compartilhe isso aí que é divertido, né? Enfim, tá muito erro, né? O pessoal vai rir. Até mais.